Como é possível descrever um momento tão poderoso que te muda para sempre? Uma viagem que é tão fascinante que tu nunca serás o mesmo. Quanto mais longe de casa me encontro, mais eu aprendo sobre mim. E é ao encontrar a infinita beleza deste mundo que eu percebo que a vida é o maior presente que recebi.
Don't you think that it's boring how people talk? Making smart with their words again. Well, I'm bored. Because I'm doing this for the thrill of it, killing it, never not chasing a million things I want. And I am only as young as the minute is, full of it, getting pumped up on the little bright things I want. But I know they'll never own me. Watch from your window.